perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria. O Senhor é convosco. Bendita sois vós. Nós vamos rezar em este sector. Este sector denominado Alto da Boa Vista, pelas famílias, pelo comércio e pela família aqui da Mato, que nos ajuda muito, não só arregaçando as mangas, mas também assumindo responsabilidades e, logicamente, com bens materiais. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E que Deus abençoe e proteja através da intercessão de Maria Santíssima, na família onde houver doentes e dificuldades materiais e afetivas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Continuemos nossa profissão com essa alegria e com essa devoção mariana. De la Capela Sagrado Corazón de María, por ese sueño que tenemos y que Dios ayude mucho de ter a capela nova, iniciando ainda neste ano, por todas as pastorais e movimentos, por todas as famílias que moram neste sector, para que sua fé seja firme e forte, e seja também solidária. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E que Deus derrame suas bênçãos sobre todos os que moram neste setor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito. Meus lábios mostram, mesmo ferindo de cílios, me ajude a passar. Se ficaram magoados em mim, e aqueles que eu vi sofrer, peço perdão. Se eu provar o meu corpo na dor,
fé e acalma o meu coração. Grande é a procissão a pedir a misericórdia do perdão, a cura do corpo e pra alma, a salvação. Necessitada de vós, Santa Mãe de Deus, tem piedade de nós. De joelho a vossos pés, estendei a nós vossas mãos, rogai por todos nós, vossos filhos, meus irmãos. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Denominado Jardim Sol Puente, por todas as famílias da Capela São José, pelos benfeitores, pelos decimistas do centro que fizeram realidade esta capela, onde todos os sábados às 18 horas se celebra a missa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Começamos. Irmã, que Nossa Senhora abençoe todas as casas deste setor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus te abençoe, Eliane, por teu trabalho bonito que faz aqui, junto com as demais famílias. Continuamos. Que Deus te abençoe. Ó, meu amigo, o doutor Agamenon e a funcionária, Deus abençoe o trabalho, o plantão que está fazendo hoje. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Continuemos com nossa tradução. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus.